Um grande terremoto aqui no Japão nos próximos dias. Tô com medo um pouco. Uma comunidade que a gente nem imaginava. E estou, muito feliz, realizada. Eu vou expor uma coisa pra vocês, porque eu não vou passar raiva sozinho, não. Eu só consegui esse emprego porque eu sei falar japonês. E ficar xingando as pessoas, eu acho isso extremamente desnecessário. Looking for a lifeline, some way to get to cloud nine. I don't care, I don't care, I don't care if it's overrated. I gotta make it. I don't wanna be your enemy. I just wanna feel your energy. Baby, when you're coming close to me, it's just like a feel of summer. I'll be waiting where you left me. I'll be waiting coming near me. Bom dia. Estou aqui meio ofegante porque eu tô correndo aqui. Porque eu me empolguei aqui nas gravações. E aí eu saí meio tarde. Então eu estou aqui na pressa. Eu só peguei aqui rapidão pra gravar. Só pra dar as caras pra vocês. E até mais, tchau. Fala galera, hoje é uma terça-feira e essa semana a gente vai gravar uns vídeos pra mostrar pra vocês como é a nossa rotina quando eu tô trabalhando de noite e a Cori tá trabalhando de dia. E agora eu vou tomar café da manhã. E hoje vai ter uma aula especial, que eu tô muito empolgado e ao mesmo tempo apreensivo. Por quê? Eu marquei uma aula de japonês com um professor nativo do Japão. E é uma aula de conversação. Então eu não vou saber se o meu japonês é o suficiente para fazer essa aula, né? Então eu vou testar para ver se vai dar certo. E galera, eu vou mostrar para vocês como realmente é a minha rotina de manhã, né? E agora eu vou fazer o almoço barra janta. E hoje vai ser frango desfiado, que é um prato rapidão de fazer. Pronto, galerinha, fiz um frango desfiado. Esse frango aqui não ficou tão gostoso, ficou meio seco. Aí eu fiz um creme de espinafre aqui com cogumelo para dar uma molhada no frango, né? E pra cá temos saladinhas. Refeições concluídas com sucesso. 自己紹介から始めたいと思います。お願いします。私は健太です。29歳です。 Galerinha, terminei a aula por aqui. E eu acho que eu fiquei meio travado na aula porque é a primeira aula e também não domino muito a língua. Mas eu achei bem interessante porque a professora, no caso, que é japonesa, ela fala inglês também. E o jeito que é feita a condução da aula é bem legal porque todo mundo participa e todo mundo conversa, né? Porque eu fiz uma aula de conversação hoje. E galera, por que eu decidi voltar a estudar japonês? Quando eu cheguei aqui no Japão, eu não sabia falar quase nada. Eu só sabia falar, tipo, arigatou gozaimasu, que é, tipo, muito obrigado, e ohayou gozaimasu, que é, tipo, bom dia. Então, pra vocês terem uma ideia, a Cori teve que me ensinar aqui que era Zangyo, Shokudo, Kyukei. Você fica meio que preso, sem conseguir fazer as coisas, né? Falar com algum japonês no trabalho
sobre o trabalho, ou até mesmo para fazer amizade, você também não consegue, acaba não conseguindo se expressar. E foi por essas razões que eu falei, mano, eu preciso começar japonês, porque senão eu não consigo evoluir. Sem contar que, se você saber japonês, você consegue outras oportunidades de emprego também, né? Então, foi pensando nisso que eu comecei a fazer japonês de novo. E aí, eu sei que vocês vão me perguntar por onde que eu tô fazendo aula de japonês, né? Porque, querendo ou não, a minha rotina por ser Nikotai, ela é um pouco complicada na questão de horário. Porque tem semana que eu entro de dia, tem semana que eu entro de noite. E eu preciso de alguma coisa que consiga reconciliar. E essa escola é muito interessante. Ela chama Arefure. E aí, eu achei muito interessante a proposta dessa escola por qual razão? Cadê a tampa? Aqui. Porque você paga um valor fixo e você consegue fazer uma aula por dia se você quiser. Então você faz quantas aulas no mês você quiser. E o interessante é que não é uma aula gravada, é uma aula online. Então o professor vai estar lá para tirar suas dúvidas. E você tem a opção de falar tanto com um brasileiro, quanto você conversar com nativos também. Então eu acho isso muito interessante. E por ser online, você do Brasil, você do Japão, todo mundo consegue fazer. Tem vários horários, então você pode escolher qual horário você quer fazer. E agora é sério, galera, uma dica extremamente importante para vocês, que em dezembro eles estão com uma promoção muito louca. Você vai ter direito a uma semana de aula por 150 ienes, meu, muito barato. Então você vai conseguir fazer 7 aulas, ops, muito burro. Você vai conseguir fazer 7 aulas com 150 ienes apenas. Então, você que está pensando em fazer japonês, aproveite essa oportunidade que é só em dezembro. E olha que chique, galera, estou usando a pantufinha da Kaori pela metade. Porque a minha pantufa eu tô lavando, vou mostrar pra vocês. Olha, hoje o dia tá bonito. Ela tá aqui fora lavando, por causa que caiu uma sujeira nela, então tive que lavar. Enquanto isso, estou usando a pantufinha da Kaori. Galera, tirei um cochilo por aqui. Tá na hora de trabalhar agora. E ó, lixos nas mãos, bora jogar reciclagem hoje. E hoje tá fazendo um friozinho. Não tá fazendo frio, né? Mas tá ventando muito. Será que tá fazendo muito barulho de vento agora no microfone? Câmeraです。カメラ。今役員かあんた役員か役員？何？ここの町内の役員あー、違う違う。Tava jogando lixo e tava filmando. Aí o senhor do lado começou a jogar lixo também. Eu achei que ele ia ficar bravo que eu tava gravando. Que doideira. Aí, galera, se eu soubesse falar... E aí, galera, se eu soubesse falar japonês, já conseguiria conversar com um tiozinho, mas só consegui responder o básico, né? Mas é isso. Ah, esqueci. Vou deixar o link aqui daquela promoção para vocês. Então, vocês que ficaram com interesse em fazer aqueles 7 dias de aula por 150 ienes, vou deixar o link aqui para vocês. E além disso, a gente conseguiu um cupom. Então, se vocês colocarem o cupom que está aparecendo aí na tela, vocês vão ter direito a 15% de desconto na sua primeira mensalidade. Então, fica a dica. E vai testar para ver se faz sentido para vocês essa escola. Bora lá trabalhar agora. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool.
fim do expediente por aqui. Agora são 7 horas, fiz 2 horinhas extras e agora partiu casa, né? Pessoal, acabei de tomar banho aqui, estou revigorada. E agora eu vou esquentar a comida pra jantar, né? E sempre o Bruno deixa pronta a janta pra mim. Acho que eu já vou comer esse restinho de quibe, né? Que ele fez ontem. Aí ele deixa aqui, ó, saladinha prontinha também. Olha que bênção, gente. Ele é um amorzinho, deixa tudo prontinho pra mim. E um creme de, acho que espinafre, eu acho. Vou esquentar também. E aí, só pego aqui, ó, e esquento. Gente, eu tava aqui procurando o tripé da câmera. E aí eu acho que tá no carro, porque a câmera tava lá. Eu vou dar uma saidinha aqui rapidão, de pijama mesmo, pra eu ver se tá lá. E vou levar vocês comigo. Ah, hoje não tá tão frio assim, mesmo com o cabelo molhado. Achei, galera. Eu achava que não tava aqui, mas tava. Porque eu tinha procurado quando eu saí do carro, mas não tinha achado. Acho que eu não procurei direito. Mas bora comer agora, que já deve ter até esfriado a minha comida. É, galerinha, acabei de fazer as coisas que tava faltando pro canal. E agora são 9h40. Pra mim já tá tarde, porque geralmente eu vou dormir nesse horário mais ou menos. Então acho que já vou dormir pra amanhã ter mais um dia. Boa noite. Galerinha, apareci por aqui. Agora são 3 horas da manhã e eu fiz 1 hora de hora extra, então agora eu cheguei em casa, vou tomar um banho e vou me dormir. Até amanhã. Bye. Bom dia, galerinha. Por aqui já amanheceu e estou me arrumando agora para ir trabalhar. E não sei se o Bruno falou, mas essa semana o Bruno tá de noite, tá trabalhando de noite, eu tô trabalhando de dia. No caso, para quem não sabe, eu só trabalho de dia e o Bruno, ele faz turno alternado, o famoso Nikotai, que é uma semana de dia, uma semana de noite, aí vai alternando, né? E eu só consegui esse emprego porque eu sei falar japonês. No caso, onde eu trabalho, na verdade, eu e o Bruno trabalhamos no mesmo lugar, só que a diferença é que a gente trabalha em setores diferentes e o serviço é bem diferente, né? E assim, dá pra trabalhar sem saber o japonês aqui no Japão? Dá pra se virar? Dá. Mas é aquela coisa, né? Quanto menos você souber falar japonês, menos oportunidades, você vai passar mais dificuldade. E o serviço, geralmente, pra quem não sabe falar japonês, geralmente é um pouquinho mais pesado.
Muitas vezes, se for um serviço que paga bem, geralmente é Nikotai, né? Ou Sankotai, que seria turno alternado, 3 turnos. Essa é a realidade aqui no Japão. E como vocês viram, o Bruno começou as aulas de japonês, finalmente, né? Depois de sei lá quantos meses parado. E se você não é inscrito no canal, já se inscreva para acompanhar essa evolução de japonês do Bruno. Vamos ver daqui a um mês como que ele vai estar se performando em japonês. E agora partiu trabalhar, bora para mais um dia, até mais! Galerinha, acordei por aqui e hoje vou fazer um almoço barra janta pra Kaori, né? Muito bueno, que é o famoso frango assado. E a gente comprou essas mini batatinhas também e eu acho que vai ficar bem da hora. Bora lá? Galera, tava cortando aqui as batatas, eu tava percebendo que essa batata é mais branca que essa batata aqui. Aí outro dia eu tava perguntando pra Kaori também o porquê que tem batata mais branca e batata mais amarela, né? Vocês sabem o motivo? Deixa aqui nos comentários pra matar essa minha curiosidade. Bora fazer um treininho agora. Hoje é perna. Tô extremamente animado para esse treino de perna. Galerinha, cheguei agora aqui na academia, vou ir treinar. E como esse horário geralmente tá meio cheio, não dá pra gravar pra vocês. Mas daqui a pouco eu volto e vou mostrar pra vocês a loja de 1,99 aqui no Japão. Galera, vocês estão gostando da minha empolgação pra fazer esses vídeos? Se sim, deixa like. Treininho feito, galera. Vai pra loja de 1,99. E ela fica dentro de um mercado. Chegamos na 1,99, a famosa Daiso, que tem no Brasil também, né, galera? E a primeira coisa que eu vou comprar vai ser esse protetor para colocar no fogão. E galera, aqui na Daiso também tem várias coisas para comprar de comida. E olha só, tem um monte de lamen. Isso aqui eu não sei o que é, parece que é para fazer um arroz. Olha, tem arroz de terremoto aqui também. Inclusive, parece que tava vendo umas notícias de que tem previsão de acontecer um grande terremoto aqui no Japão nos próximos dias. Tô com medo um pouco. E a última coisa que eu vou comprar vai ser pilhas pro meu mouse, que eu tô sem mouse faz umas 3 semanas já. Comprinhas feitas, bora pra casa agora. E galera, essa loja aqui é muito barata de roupa, Shimamura. Compensa vir aqui pra comprar umas roupas. Galera, voltei da academia agora. E hoje eu deixei lavando toalha e lençol, né? Tô indo lá na lavanderia pra botar pra secar. É uma coisa que a gente nunca fez. E hoje eu tô sem a Kaori, então não sei se vai dar certo, mas vou tentar
botar essas roupas pra secar, porque como tá frio, não tá secando em casa, meu. Porque é coisa grande, né? Vamos ver se vai dar certo. E aqui no Japão tem muito dessas lavanderias. Essa que tem perto de casa, ela é meio velha. Mas, como é perto de casa, vai ser a que eu vou levar, né? Tem vários tipos de lavanderia. Tem umas que tem pessoa dentro e tem outras que é tudo automático, né? Você que faz. Então, vamos ver como que funciona essa. Aqui são várias máquinas de lavar. Aí tem que ver qual que é a de secar. Vou procurar aqui, peraí. Esse aqui é secadora de roupa. E aqui tá falando que 15 quilos é 100 ien. É 9 minutos. Vou ver se dá certo. Abra a porta. Bote as coisas. É mó gigante. Fecha. Vou selecionar esse de 100 ien. Agora eu vou ter que colocar a moedinha. E começou, galera. Vamos ver agora. Coloquei o timer aqui. E como é pertinho de casa, então eu vou voltar pra casa e daqui a pouco eu volto. Não sei se vai secar, porque acho que 10 minutos é muito pouco, né? Vamos ver. Alguns momentos depois. E agora bora ver se deu certo as roupas. E eu esqueci a cesta, mas tudo bem. Vamos lá ver. Caraca, galera. Ficou meio seco. Eu acho que tinha que ficar um pouco mais. Mas já deu uma secada. Acho que eu vou levar assim, vou pendurar em casa, acho que vai secar. Aprovado. Só que da próxima vez acho que eu tenho que deixar pelo menos uns 20 minutos. Que aí vai ficar bem sequinho, mas já tá perfeito já quase. Falta só mais um pouquinho. E galerinha, hora de comer. E olha que belezinha que tá o meu prato. Umas batatinhas. Um franguinho, uma maionese que eu fiz, um ovo, embaixo tem, deixa eu ver se eu consigo mostrar, tem creme de espinafre e uma saladinha para acompanhar. E eu vou ver um vídeo que já deve ter saído, mas que ainda não saiu no presente momento. Bora degustar. Gente, tá suculento o negócio, hein? Ficou muito bom. Galera, partiu trabalhar com essa vista da hora, olha. Hoje o céu tá top. Pessoal, já não, né? Acabei de voltar aqui. E hoje também fiz 2 horinhas. Partiu casa, né?
pessoal, já pendurei as roupas aqui, jantei e ainda não vou dormir, na verdade. Eu tava aqui pensando assim, né? Refletindo assim, acabando o ano, né? E refletindo sobre o que fiz nesse ano, né? Então, sabe aquele recap que o YouTube tá fazendo? É de ver qual canal você assistiu mais durante o ano inteiro. E muitos de vocês me mandaram no Instagram um print assim, ó, falando, dá pra ver aqui, ó, que estávamos em primeiro lugar. Eu printei tudo aqui, o que vocês mandaram. Ah, isso aqui é outra coisa. Mas assim, eu fiquei bem reflexiva sobre isso e com o coração muito quentinho, assim, e tipo, realmente só tenho a agradecer todo mundo que acompanha o canal, porque assim, eu lembro que no começo desse ano, o objetivo era focar no YouTube, e realmente eu foquei no YouTube, e eu lembro que quando eu tinha acabado de virar o ano, a gente tinha acabado de completar 1000 inscritos, né? E tipo assim, e hoje estamos com 45, 46 mil inscritos e tipo uma comunidade muito maior e uma comunidade que a gente nem imaginava. E estou tipo muito feliz, realizada, muito grata por vocês que nos acompanham, sempre deixam comentários de carinho. Algumas de vocês eu sei que nos acompanham desde lá do comecinho. E realmente muito obrigada a todo mundo, assim, porque sem vocês realmente não tem como, né? Porque vocês são a motivação pra gente, assim, as palavras que vocês deixam nos comentários e realmente muito obrigada novamente. E talvez ainda tá meio cedo, mas que ano que vem seja um ano muito maravilhoso para todo mundo, assim, inclusive para nós, né? Que tenha muitas bênçãos, muita coisa boa vindo e que o canal venha a crescer mais que isso. No dia seguinte, Bom dia, galera. Já estou de pé e já estou saindo de casa, na verdade. Deixa eu só desligar aqui o ar, que já tá friozinho, né? E sabe aquelas trend que a pessoa fala a mesma frase em tipo 2, 3 línguas diferentes e a voz muda de acordo com a língua que a pessoa fala? Então eu queria saber muito se eu também sou assim, né? Essa é a minha voz quando eu falo em português. This is my voice when I speak in English. 日本語喋ってる時の声です。どうですか? 違いましたか? Deixa aí nos comentários se a minha voz muda muito. Eu sinto que talvez quando eu falo em japonês, eu fico mais fanha, né? Parece que o som sai pelo nariz. Mas deixa aí nos comentários o que vocês acham. Gente, eu acabei de soltar um vídeo e acho que pra vocês que nos acompanham há um tempo já sabem que eu chamo o Bruno, não de Bruno, né? Eu chamo de gordo e o Bruno me chama de gorda, né? Ou gordinho, gordinha. E tipo, tem muita gente que pergunta
por que que a gente se chama dessa forma, né? Na verdade foi uma forma carinhosa, né? Praticamente desde quando a gente começou a namorar, a gente chama um ao outro dessa forma. E realmente é um jeito carinhoso mesmo. Mas o pessoal fica tipo, nossa, mas por que vocês chamam assim? Não faz sentido. Mas é só uma forma mesmo de demonstrar carinho, afeto. Isso aí. Bora trabalhar. Até mais. Tchau. Galerinha, quintou por aqui. E toda quinta-feira a gente lança um vídeo aqui no Japão, né? Então, quarta-feira, 6 horas do Brasil, a gente lança um vídeo. Toda vez que eu tô de aqui, eu fico olhando e respondendo os comentários do vídeo novo. E, enquanto eu tô tomando meu café da manhã, eu vou fazer isso. Galera, e o vídeo dessa semana, em particular, tem muito comentário para responder, porque já tem 143 comentários para responder. Vou tentar responder tudo agora de manhã, enquanto eu tomo café. Galerinha, não consegui responder todos não. Respondi uma parte, vou ver se mais tarde, quando sobrar mais um pouco de tempo, eu respondo o restante. Agora eu vou fazer a janta. Ou a janta não, né? Sei lá se é almoço ou janta, mas eu vou fazer a comida e depois ir pra academia. Galera, eu vou expor uma coisa pra vocês, porque eu não vou passar raiva sozinho, não. Olha só. Olha só. Galera, olha só. Vou deixar aqui. Ela não aprendeu o meu truque ainda. Galerinha, cheguei aqui na Fit Easy e bora fazer um treininho. E hoje vai ser peitinho. Alguns momentos depois. Galerinha, treininho feito. E eu gostaria de compartilhar uma coisa que me incomodou um pouco. Que foi quando eu tava lendo os comentários. Galera, tem uma filosofia que eu gosto de praticar na minha vida, que é o seguinte. Se eu tô discordando de alguma pessoa e essa coisa está me incomodando na pessoa, tipo, não impacta em nada na minha vida, eu só ignoro. Eu não preciso ficar falando pra pessoa que tá me incomodando, por exemplo, porque não vai mudar nada na minha vida e não vai mudar nada na vida dela também. Além do que, quando eu falo essas coisas pra uma pessoa, ninguém gosta de ouvir crítica, né? Então, pra que eu vou gastar essas críticas com coisas totalmente desnecessárias para mim? Então, por exemplo, ainda mais num contexto que eu vou falar do comentário, é o seguinte: a pessoa chamou tipo a Kaori de folgada. Tipo, nada a ver. Por quê? Se vocês não sabem, para fazer esses vídeos do YouTube é bem trabalhoso. E a Kaori que cuida de toda a parte de... agora a edição a gente terceirizou, mas toda a parte de criar o vídeo, publicar o vídeo é a Kaori que faz. Então por isso que às vezes parece que eu tô fazendo as coisas de casa, mas é porque a Kaori tá se dedicando ao YouTube, né? Então a pessoa nem sabe das coisas, nem sabe direito da situação, do que aconteceu e fica xingando as pessoas. Eu acho isso extremamente desnecessário. Antes de publicar essas coisas, tipo, nada a ver, de comentários nada a ver, dá uma pensada se realmente vale a pena publicar, porque, mano, não agrega em nada na sua vida e não agrega em nada na minha vida também. Galera, chegando aqui em casa, tem as minhas comprinhas hoje. Vou abrir com vocês. E eu vou abrir aqui no chão porque a caixa é muito grande. Tananana. Olha. Eita! Eu acho que a Kaori comprou errado. Mas enfim, minhas comprinhas. Creatina e
Whey Protein gigante. Comprei de novo dessa marca que eu achei muito boa na questão de preço e benefício também, porque esse whey aqui é bom e fez bastante efeito, eu achei. Agora eu acho que a Cauê não comprou errado não, achei que tinha comprado errado. E esse aqui é um negócio pra limpar a casa. Vamos ver como que é. Mó pequenininho. Ixi, acho que esse aqui é meio porcaria. E é uns paninhos meio estranhos também. Encaixa aqui. Aí vira um negócio de passar pano. Só que eu achei meio estranho esse negócio aqui. Não gostei não. Galera, lembrei que eu preciso fazer o agendamento das novas lições da Urufurê. E eu vou começar com o N5, que eu sou o básico. E aqui você consegue ver todos os professores que tem disponíveis, que são os professores nativos. Eles vão te explicar em inglês e falar em japonês também. Agora, se você não sabe nenhuma dessas duas línguas direito, aí tem um professor em português também. Olá pessoal, já voltei aqui em casa, como vocês estão, eu tô de pijama, já tomei banho e agora já esquentei aqui a minha comidinha pra poder comer. Já comi por aqui, agora são 9h17 e agora eu vou editar um pouquinho do vídeo aqui. Inclusive esse vídeo que eu estou gravando agora, então eu vou aqui editar um pouquinho para poder adiantar e depois dormir. Galera, esqueci de gravar pra vocês que eu indo trabalhar, mas eu fui trabalhar e já voltei. Hoje também foi um dia que não teve Zangyo. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E venham acompanhar minha jornada aprendendo japonês. Vou estar mostrando pra vocês minha evolução. E quem sabe, em breve eu consiga fazer um vídeo falando todo em japonês. Então até mais, tchau! Tipo, sei lá, 2, 3 línguas diferentes, fala 2, 3, né? Fala a frase. Oi, carai. Eu sou bom cozinheiro, se eu cozinho todo mundo come.